Oh, ela tá chegando cada vez mais perto. Simplificador. Ah, Manu! Quer desenhar um pouquinho? Você adora, né? Ah, oh, quer brincar de esconde-esconde? Que tal? Tá! Ou então, peraí. Já sei, continhas! Opa. A gente pode fazer uns colares de mistura. Ela! Entra! Poxa, não tinha me dito que ia ficar com a Manu hoje. Eu vou desmarcar o cinema com o Nino, tudo bem? Não, tudo bem. Quanto mais gente, mais colares bonitos. Tem certeza? Claro, vai se divertir. Aproveita o cinema com o Nino. Ah, então tá, mas me liga se precisar.